Vou finalizar ele. Espera ele secar. Aí eu mostro pra vocês como ele ficou depois de seco. Ai, gente, tipo, esse trem de cabelo. Eu sou apegada no meu cabelo, sabe? Meu sonho é ter meu cabelo grandão. Porém, antes de ser apegada ao cabelo, eu sou apegada ao bichinho da tesoura. O meu cabelo é sem transição. Bastante parte lisa. Mas os cortes que eu fiz aqui já deu pra eu aliviar, viu? Ó. É isso. Então, depois eu volto aqui com ele seco pra vocês. Então, gente, soltei a bomba do cabelo e sumi do ar, né? Ai, gente, aconteceu um monte de coisa aqui na correria. Acabou que eu nem voltei pra filmar pra vocês. Mas esse aqui é o resultado final do corte do meu cabelo. Finalizei, sequei ele um pouco naturalmente. Depois eu bati secador, né? Pra dar um tiquinho de volume. E ele ficou desse jeito. Gostei bastante do corte. Fiz um penteadinho aqui porque ainda tem bastante pontinha lisa desse lado. E tava muito estranho. Aí eu fiz um penteadinho aqui. E ficou assim, basicamente. Resumido, eu gostei. Deixem nos comentários pra eu saber o que vocês acharam do meu novo corte de cabelo, né? Se você é novo por aqui, se inscreva, deixa o seu like. E vai lá no meu Instagram, @kiniazai, e me siga por lá. Gente, a gente tá indo lá no Walmart fazer a feira da semana. Não vou filmar lá pra vocês, porque a gente vai bem rapidinho, o celular tá descarregando. Aí na hora que eu retornar, aí eu pego e mostro pra vocês tudo que a gente comprar e o valor que der, tá bom? Então é isso, na hora que eu chegar a gente fala mais. Gente, estamos aqui no Walmart. Olha que coisinha mais linda pra Halloween. Acabei de vir do Walmart, né? Fiz a comprinha da semana. Vou estar mostrando pra vocês. Comprou bastante coisinhas. A gente comprou mais as coisas que tava faltando, né, pra semana. Vou mostrar, vou colocar tudo aqui em cima da mesa e eu mostro pra vocês tudo que a gente comprou. Pessoal, mostra pro pessoal seu tênis novo. Mostra pro pessoal seu tênis novo, Estevam. Olha. Fala, de que é isso? Ó. Oh, a da Patrulha Canina, Pão Patão. O Patrão. É, né? Stephanie tá ali. Oi. Ui. Vamos os pães, né? Esse aqui é da marca do Walmart, ele é bem mais barato, ele é $1. Só que ele é bem pequenininho também, mas ele é bem gostosinho. Economia que fala, né? E compramos aqui canela em pó, que eu tô querendo fazer um bolo de banana com canela. Aí achamos lá, aí eu trouxe. Compramos macarrão, espaguete. Esse macarrãozinho aqui pra sopa. Compramos aqui essa banana frita. E o Estevam aqui, mandioquinha frita. Elas são marca hispana, né? E é bem gostosinhas. E são... Isso aqui é, nossa, é igualzinho a banana frita do Brasil. Guarda lá, amor. Compramos aqui essa caixa de suco. Um 10 para as crianças poderem levar para a escola. Manteiga. Compramos aqui sal. Dá uma dica pra vocês, gente, ó. Quem vai fazer feira no Walmart, aí geralmente tem uma marca lá e tem a marca do Walmart. A marca do Walmart sempre é mais em conta. A outra marca era $2 e essa daqui é 56 centavos. Então, assim, uma economia e compensa bastante por conta que... Que é a mesma coisa, gente. É sal sendo sal, só que da marca do Walmart sempre é mais barato. Comprei aqui também leite condensado, milho verde, esses vegetais aqui congelados. Tá vendo? Da marca do Walmart também. E é bem, bem saboroso e é baratinho. Se não me engano, tava $95. Cada, 95 centavos, né? Cada pacotinho desse. Aí temos aqui também pepino, batatinha, não sei se eu já mostrei pra vocês. Essa batatinha aqui é igualzinha do Brasil, a gente comprou dela. Compramos aqui também óleo. Compramos aqui também trigo. Como eu disse, eu quero fazer o bolo de banana, né? Compramos aqui também ketchup, que a gente tá indo fazer um hambúrguer com bife que tá ali. Compramos aqui fermento em pó. Isso aqui é como se fosse fubá,
Na verdade é um fubá, só que é bem mais grosso, sabe? E aí dá pra fazer isso aqui tudo, ó. Brode, fubá, biscoitinho. E dá pra fazer algo também. Delícia. Compramos também esses biscoitos aqui, gente, ó. Biscoito Maria, da marca Goya. Maravilhoso, igualzinho do Brasil. Super recomendo. Aí compramos. Aí compramos um de chocolate pra experimentar. O demais é o tradicional. Compramos tomate. A gente não gosta de pegar tomate no Wick, nem batata. Então a gente comprou lá no Walmart. Temos aqui também essa peça aqui de bife, né? R$13,36. Bem diferente, gente. Os bifes daqui é totalmente diferente do Brasil. Bem fininho, sabe? Mas não é ruim, não. E compramos essa peça aqui de lombo suíno. R$13,12. Aí aqui a gente conta, dá pra fazer bife, dá pra fazer os pedaços pra gente comer cozido. Stephanie já foi guardando as coisas ali. Mas é isso, eu vou mostrar a notinha pra vocês. Deu aqui, ó, US$92,26, né? Sendo que o total bruto da compra seria 84, mais US$7 aqui, que é o de imposto. Né, a gente já sai de lá com o nosso tax, que é as taxas, né? É isso tudo que a gente comprou. Esqueci de mostrar pra vocês, a gente comprou também 2 packs de água. A gente comprou. Isso aqui dá pra semana toda. É isso. A Stephanie colocou os biscoitos aqui dentro do pote. Bonitinho. Coloca lá, amor. Tá bom. E é feito aqui o filho, vamos. Coitado, esteve comendo a mandioquinha dele, porque ele não é obrigado a nada, né, nego? Tá gostoso, Victor? Traz aqui pra mostrar pro pessoal como é a mandioquinha. Venha. Já tá com vergonha. É, desvenido, né? Nossa, gente, já comeu o pacote nem quase todo, olha só. Deixa eu ver. É tipo assim, gente, ó. Isso, tá bem quebradinho. Eu prefiro a bananinha, né? Mas eu quis esse daqui, ó. Mas não é ruim, não. Tá gostoso. Cuidado! Né? Cuidado com o quê, filho? Cuidado com a banana. É, né? Guardou, foi tudo, já. É isso. A gente tinha feito comprar carne moída e tinha feito uns bifinhos, sabe? De hambúrguer. Aí a gente vai estar fazendo eles agora pra janta. Não sou obrigada a nada. Eles estão congelados. Vou colocar ele na air fryer pra poder fazer. Aí eu mostro pra vocês. Olha que bonito, gente. Colocar um queijinho ali pra derreter, né? A mussarela. Tô aqui preparando, ó. Ketchup, maionese. Passando em todos os pães. E depois eu coloco o bife. E é isso. Vou colocar isso aqui também, né? Esqueci de fazer o suco. Preparar aqui aí um bifinho. Tomatinho. Isso, pepino. Isso. Mate de novo. Isso. Gente, esse pãozinho aqui, ele é bem bonzinho, mas ele é pequenininho demais. Não tá grande. Não tá, é um pão pequeno. Mas ketchup. É a gente gosta. Eu vou fechar aqui. Ficou lindo. Bonito. Ai, meu dedo. Cadê os outros também? Ô, oh, você tá mexendo aí, criança? Não, tô pousando. A gente tá acabando a maionese. Só... Vai dar pra provar a maionese. Então prova um pouquinho. Tem a outra, mas eu não vou mexer pra lá, não. Lanches. Tá bom. Indicada. Fizemos aqui um suquinho de abacaxi e vamos
comer. Seu aí. Seu aí, né? Ficou bom, hein? Delícia. Então, gente, ó, imagem que traz paz, é pia limpa, e ninguém merece, né? Aí tá aqui as vasilhas escorrendo, eu terminei de comer, né, nós todos. E aí eu já lavei as louças, porque aí amanhã é outro dia, né? E aí já vou dormir também, bem cansada. E é isso, gente, esse foi o vídeo, bem rapidinho, mas eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, comentar, compartilhar, ativar o sininho das notificações e me seguir lá no meu Instagram, @kiniazaira. Um big beijo e até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau. Fui. Oh, tchau. Agora sim. Fui. Fui.